Fala galera, acordei. Vou pra descansar umas 4 horinhas. Puta merda, fiquei cego aqui. Agora já são, cheguei aqui, era meio-dia. Agora são 4h30. Levantar, tomar banho, trocar de roupa. Porque às 5 horas sai o ônibus pro Media Day. Mais um dia penteando o cabelo com a mão. Quer esquecer o pente no Brasil. Lançando aquele topetão que a galera se amarra. Ou não também. O avião. Bom galera, partiu. Media Day, tô aqui com meu tripé, meu equipamento na mochila. Acabamos de chegar aqui no hotel dos lutadores, agora chegar na sala de imprensa, arrumar o equipamento e se preparar para as entrevistas. Agora vamos voltar pro quarto, pro nosso hotel. Esse é o hotel dos lutadores, para terminar de trabalhar e descansar, que amanhã tem tá uma parada muito legal que vai acontecer. Já já vocês vão ver aqui no vlog. Aí galera, só pra vocês verem, tem um horário bonitinho aqui, ó, de saída do ônibus daqui do Hotel dos Lutadores até o complexo onde tá o nosso hotel da imprensa. Ó, a gente chegou ali no ponto, o ônibus ia demorar um pouquinho, a gente resolveu andar. Olha só o que tá ali, ó. Essa é a pista de Fórmula 1 que passa dentro do Hotel dos Lutadores. O hotel é aquele grandão lá atrás. Então a gente vai dar uma caminhada, deve dar uns 10 minutinhos, nada demais também. E são 11 horas da noite aqui, deve estar uns, sei lá, perto de 40 graus. Agora é chegar no quarto e descansar, daqui a pouco tem mais. Acordamos atrasado para variar, dormimos pouco. Faltam 5 minutos para fechar o café aqui. Eu vou tomar o café, depois tem outro teste para fazer. E aí sim, a gente vai lá na pista, que era pra gente ter ido mais cedo. Só que a gente perdeu o horário. Ovinho, tomate, uma batata, um bacon e croissant doce. Quando voltar pro hotel, a gente faz o teste, que é até as 11, deve ser 10 horas agora. E aí depois de fazer o teste, a gente dá uma caminhada para fazer a digestão até a pista. Tomara que esteja aberto, porque quando chegar lá a gente vai dar uma corrida ou uma pedalada. Enquanto isso, eu já deixei lá no quarto, né, antes de sair. Não é prazer exatamente por isso. Deixei lá no quarto já exportando um vídeo que vai subir no canal. A gente tenta ser prático com o tempo, entendeu? A gente deixou o computador lá trabalhando, quando voltar é só publicar. Tô pronto pro rolê, agora vamos fazer mais um teste, mais uma vez aqui, ó. Agora já é mais tranquilo. Manda a gente escolher, já escolhi a garganta. Parece que não tem erro. Mais um teste feito, mais uma lágrima derramada. Não tem lágrima não. É porque incomoda, dá uma agoniazinha. Então às vezes cai. Agora eu vou voltar pro quarto pra deixar meu passaporte lá. E depois descer pra dar um rolê. Acabei de botar o pé na rua e já vem a primeira lição, né? Quando na vida a gente não faz as coisas como tem que ser feita, a gente merece certos aprendizados. E o que eu já aprendi é que eu devia ter acordado 6 horas da manhã, que era o combinado com a galera que ia no rolê. Não acordei, tô saindo agora 10h30, até chegar lá, provavelmente vou estar começando a fazer a corrida, a pedalada, seja lá o que for, lá pras 11. E aqui que já é, como vocês sabem, estão acostumados a ouvir nesse vídeo, quente pra caralho, que eu vou suar, né? Brincadeira, de máscara ainda. Até tipo um chafarizinho aqui, ó. Já vi que na volta isso aqui pode cair muito bem. De repente dá um banho, dá uma refrescada ali. Parabéns aos envolvidos. Só pra reforçar o que eu já falei, né? A gente tá dentro de uma bolha. O pessoal aqui chama de uma bolha COVID-free, né? Tipo, eles delimitaram uma área que eles chamam de zona de segurança. Dentro dessa área que a gente tá, onde acontecem os eventos do UFC, todas as pessoas que estão aqui passaram por quarentena, fizeram diversos testes, continuam fazendo testes mesmo aqui dentro. É como se fosse uma cidade deserta, olha isso. Não tem nada. Não tem ninguém andando na rua. Pouquíssimos carros passando. E olha só que maneiro, andando aqui, ó. Achei esse letreiro. Welcome to Fight Island. Já tô levemente ofegante de máscara. Vamos ver quando chegar na pista. Tô aqui no gate 8, onde é a entrada. Cheguei lá, o fera falou que tá fechado. Que a pista só fica aberta de 6 às 9 da manhã. Vou correr na rua. É o jeito, é o que me resta. Pelo menos a gente dá uma exercitada. Prontinho, agora eu tô de volta no quarto. Agora aqui ainda são 11 horas da manhã, ou seja, são 4 horas da manhã no Brasil. Então vamos trabalhar, que a gente já deixa algumas coisas prontas pra quando vocês acordarem no Brasil já ter material no ar, no canal Encarada. E daqui a algumas horas a gente vai pra pesagem. Hoje é dia de pesagem do UFC Fight Island 2 com Davidson Figueiredo. Tensão máxima pra ver se ele vai bater o peso pra poder disputar o cinturão no fim de semana. Então vamos acompanhar de perto esse capítulo da Ilha da Luta. Então
vambora que chegou a hora da pesagem do UFC Fight Island 2. Tensão nas alturas, porque Davidson Figueiredo precisa bater o peso para confirmar a luta pelo cinturão. O Davidson e o Joseph Benavides também. Mas a tensão é grande, porque na primeira luta o Davidson não bateu. Então ele venceu o nocauteou o Benavides, mas não levou o cinturão para casa porque não bateu o peso. Então o primeiro passo é bater o peso. Ele tem que bater o peso. Depois que bater o peso, ele bate no Benavides e aí fica tudo certo, leva o cinturão para casa. Então a gente vai acompanhar essa parte mais crucial do processo, né, do Davidson aí rumo ao cinturão. Davidson Figueiredo. Só pra mostrar pra vocês, ó, os lutadores sobem na balança, a gente marca aqui quem já subiu e o peso. Esses pesos estão todos em libras, então depois tem que converter tudo até a gente botar bonitinho no vídeo. Prontinho, vídeos no ar. Mais um dia pra conta. Agora chegar no hotel, trabalhar mais um cadinho, depois jantar. E hoje é sexta-feira, vamos ver se dá pra gente fazer alguma coisa pra se distrair, né? Aí galera, chegou o bar aqui, ó. Usamos luva pra entrar, máscara pra entrar, mas claro, a gente uma vez dentro do bar, dá licença que a gente pode tirar a máscara. Brinde aqui. Isso se chama justiça de cobertura. Depois de muito trabalho, a gente merece um diazinho daquela hidratada. Já tá atrasado pra pegar ônibus, eu preciso tomar essa cerveja, que a gente não pode deixar o bar com a cerveja na mão. Vou botar um time-lapse. É, não é minha praia. Falei, desculpa, gente. Ali, ó. Sabe que cara é essa? Esse maluco tá fudido. Vamos que vamos, galera. Tudo pronto. Partiu a arena. Terceiro de 4 eventos. Hoje é dia de Fight Island 2. Hoje tem Davidson Figueiredo disputando o cinturão dos Moscas. Vamos ver. É a oportunidade que a gente tem de deixar a ilha da luta com o cinturão. Aldo não conseguiu, mas o Davidson tem boas chances. Então vamos acompanhar de pertinho, porque pode ser histórico. Let me break it down right quick for my haters, my dictators and bad raiders. Since you never seem to get it right no more, then right no more. Kick back your feet and watch your back from perpetrators. My game's strong in my range roll. I got the blackjack juice and my racks off the roof. And you see the SUV rolling up next to me, old enough to take you over Sesame. Remember, back when I was a kid, all I did was stroll back from the... Fim de mais um evento, e quem tá na sala de imprensa? Coutinho e Guilherme Cruz. E mais ninguém. Tá achando que é moleza? Ó, tamo dentro da sala de imprensa, quando a gente abre... Ó o clarão. Eita! E assim se encerra mais um evento. A gente vai saindo aqui da arena, mas o trabalho não acaba. Davidson Figueiredo conquistou o cinturão inédito pro Brasil. Isso é bom pra gente, mais trabalho pra gente. Mais gente querendo assistir o nosso trabalho. Então vamos cair dentro, trabalhar, e é isso que funciona. Aí galera, o negócio é o seguinte, acabei de chegar no quarto, mas pra vocês verem como funciona a cobertura. Agora são quase 8 da manhã aqui em Abu Dhabi, no Brasil são 1 da manhã. Acabou a luta do Davidson, Davidson campeão, teve coletiva de imprensa, a gente chegou no quarto de hotel, tem vários vídeos pra fazer, porém, existem prioridades. A gente conseguiu falar com o Davidson, então vai tentar pegar o Davidson no café da manhã lá no hotel pra tentar fazer mais imagens legais e exclusivas pra vocês aqui no canal. Poderia ficar em casa, poderia ficar no hotel, gravar os vídeos, tá tudo certo. Mas tendo a oportunidade, o cara acabou de ser campeão brasileiro, cinturão inédito pro Brasil, tendo a oportunidade de fazer algo exclusivo com ele, não tem nem o que pensar, é só ir pra dentro. A gente falou com ele, ele respondeu, então é só ir lá produzir, que vai ser irado.
galera, chegamos, ó. O busão ralou, estamos aqui, ó. Você já conhece o Hotel dos Lutadores. Estamos chegando lá, a gente vai tentar encontrar o Davidson e a equipe, pra ver se a gente consegue trocar uma ideia rápida com ele. Também pra não atrapalhar muito, né? O cara deve estar cansado. Mas é trabalho. Quando fica trabalho, não tem história, não tem nem o que pensar. A gente só vai pra cima e executa. É assim que funciona. Cobertura é assim. Pra conseguir as paradas mais maneiras, tem que estar disposto sempre. Galera do Mundo das Lutas, são quase 10 da manhã aqui na Yas Island em Abu Dhabi. E eu tô do lado do novo campeão inédito, né, brasileiro, primeiro brasileiro campeão da categoria peso mosca, Davidson Figueiredo, o Deus da Guerra. Davidson, primeiro, muito obrigado por falar com a gente poucas horas depois da luta, né? Ter essa peça em minha mão, cara, isso que eu tô levando pra casa pra todos os dias eu acordar. A primeira coisa a fazer na manhã vai ser passar um paninho nele assim pra tirar a poeirinha da noite. Mas o que eu quero mesmo, cara, é voltar pra casa e poder abraçar meu filho, que eu tô com saudade dele. E esse presentão é de vocês. Então é isso, galera. Estamos saindo do hotel, missão cumprida. Fizemos uma exclusiva com o Davidson. Vai subir no canal Encarada. Conseguimos falar com o campeão. Conseguimos ver o cinturão de pertinho. Olha o sol que tá fazendo aqui agora. Olha isso. 10h30 da manhã, virados, depois do evento. E agora é trabalhar, agora é editar todos esses vídeos, todo esse material muito legal, que a gente fica feliz de produzir pra vocês, pra vocês conferirem no canal Encarada. E é maneiro demais poder mostrar esses bastidores pra vocês, como as coisas funcionam por aqui. Olha esse sol, meus amigos, olha esse sol. Então agora o que vai acontecer, a gente vai pegar o busão pra voltar pro hotel e não vai dormir não. Vai sentar pra editar todo esse material. É isso, a gente só para quando tiver no ar pra vocês tudo que a gente produziu daqui. Dormi 2 horinhas só pro corpo recuperar energia, poder continuar trabalhando. E aí, enquanto a internet vai trabalhando lá, subindo vídeo, a gente tá pertinho da praia aqui. Eu olhei pela janela e eu vou mostrar onde a gente vai chegar, porque muitas vezes a gente precisa se energizar de alguma forma. Então, nesses intervalos, que eu também não subo vídeo de hora em hora. Então, eu subi um vídeo, daqui a 2, 3 horas eu vou subir o próximo. Então, a gente deu um tempinho de sair do hotel rapidinho pra aproveitar uma coisa que faz muito bem também. Faz parte da experiência. E embora a gente gaste, sei lá, 20 minutinhos de trabalho, a gente vai ganhar muito mais energia com isso aqui que eu já mostro pra vocês. Vou dar uma corridinha aqui pra suar, vocês vão ver onde eu vou chegar. Deixar passar a oportunidade de agradecer tudo que de bom tem acontecido nesses dias, principalmente nesse domingo. Cansa, dá trabalho, não é a moleza que muita gente acha, mas a gente não tem direito nenhum de reclamar. Só agradecer por poder estar aqui, poder presenciar isso e ao mesmo tempo poder proporcionar para vocês material diferente, vídeos diferentes, para que a gente possa trazer vocês junto para essa viagem com a gente, para que vocês se sintam também parte disso. Pequenos momentos servem para energizar, para inspirar a gente, para nos dar ainda mais força para a gente continuar trabalhando cada vez melhor. Noite mal dormida, trabalho pesado, cansaço mental, zero reclamações, zero, só agradecer.